Oi pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Hoje estou aqui trazendo uma trollagem com minha amiga. Pensando que eu nunca trago trollagem aqui no canal. Tô trazendo trollagem, sou a Larissa Manoela, gente. Eu tô fazendo isso, não é por mal, tá gente? Ela gosta de brincadeirinhas, eu sempre gosto de fazer as trollagens com ela, só que eu nunca mostro aqui no canal. E hoje eu tô aqui mostrando pra vocês. Gente, eu não vou passar o Facebook. Desculpa, gente, aqui no computador porque tem essas bolinhas. Eu não vou passar o Facebook, meu Facebook, porque, olha só aí, tem muita notificação. Olha aqui. Eu falei, olá. Ela falou, gente, tem as conversas de Maísa. É porque nessas Facebook eu fiz da Maísa, agora aí eu passei pra Larissa Manoela. Aí, olá. Ela, oi Maísa, você me conhece? Muito bem. Ó, Maísa, é você? Não muito bem, mas eu sei. Eu falei, sim. Meu Deus, achei que era fake. Peraí. Não, não, não. Não é não. É oficial mesmo. Mandar áudio. Não posso, só posso foto. Gente, tá meio ruimzinha a imagem, tá, gente? Ainda porque não fica muito bem. Peraí, gente. Não posso, só posso foto. Ok. Aí, quero a foto? Quero. Aí eu mandei essa foto da Maísa, que é super antiga. Ela falou, quer mais alguma coisa? Ela, tipo, eu não sei, nada. Não quero incomodar. Ela mandou as emoticons aqui. Ela falou, não vai ser incômodo nenhum agradar a uma foto. Manda uma foto sua. Ok. Você tem contato da Larissa Manoela? Cadê a foto? Ela mandou essa foto aqui dela pra gente. Da Lari. Linda. Ai, sim. Nossa, que bom. Minhas amigas disseram que era fake. Que pena, mas ainda vou ter que sair. Mas é pra você entrar às 4h30? Ok. Beijos, tchau. Tchau, beijo. Oi. Oi. Ainda quero áudio? Gravei um vídeo com uma amiga. Você quer? Você quer ver? Sim, sim. O áudio também. Eu acho o vídeo melhor. Que dá pra me ver e dá pra ter certeza que sou eu, né? Espera um pouco porque estou editando o vídeo. Os vídeos eu coloquei vídeo e eu corrigi. Ok, desculpa porque às vezes escrevo errado. Aí ela falou, ok, eu também. Aí eu mandei esse vídeo aqui da Maísa, que ela encontrei na internet. Uma canção de um jeito difícil de explicar. É tudo pra essas meninas. Aí, peraí. Eu gostou, ela amiga, que bom, mandou essa imagem aqui. Ela mandou um beijinho, mandou vários. Vou mandar uma foto da minha melhor amiga. Desculpa for, mas a Larissa pediu pra que eu dê esse Facebook pra ela, porque o dela é UFC. Tem muita gente enviando mensagem, fala que eu vou trocar, mas ela falou que não quer fazer outro. Espero que entenda. E quando fizer um novo Facebook pra mim, com certeza irei te adicionar. Beijo. Eu amei falar com você e fique com Deus. Até a próxima. Ela falou, ok. Mas o bom é que você vai poder falar com ela.
Posso mandar uma foto da minha melhor amiga? Pode. Ok. Ela mandou essa foto aqui. Se a gente conhece essa menina, ela também é amiga minha. Pronto, mandei. Manda um beijo pra ela. Laura Emily. Desculpa, mas quando eu fui falar com essa menina, ela me tratou muito mal. Gente, isso é mentira. Eu nunca falei com... Eu falei com essa menina aqui, até o contato dela. Minha, Laura Emily. Já falei. Eu já falei com ela. Então, é mentira, gente. É porque eu não encontrei nenhum áudio com o nome de Laura Emily. Só por isso, gente. Oi. Como ela disse, me desculpa, ela ficou me xingando. Gente, isso é mentira, ela não ficou me xingando, tá, gente? É mentira. Você mudou o nome. Sim, agora você fez Larissa Manoela, OFC. Ela disse que você é fake. Quero o número do meu WhatsApp. Gente, eu vou pular essa parte, tá, gente? Porque eu quero. Não vai estar com a minha foto, porque coloquei outra foto pra não descobrir que é meu número. De verdade, ok? Ok. Prometo que juro que não com seu número. Ok. ABG. Realmente não vai dar certo hoje. Por quê? Porque eu ainda vou instalar o WhatsApp. Mas dá tempo, tem o dia todo. Será de 9 de setembro às 17h17, tá, gente? Zé, mas eu não tenho número de telefone aqui no meu celular. Aí eu posso dar. Aí eu te falo o código. Aí ainda vou colocar. Tem vários números. Ok. Gente, eu vou pular essa parte aqui porque não tem tanto interesse. Porque tem muita mensagem dessa parte aqui, tá, gente? Pronto, gente, eu vou ter nessa parte aqui. A gente já parou de falar aqui. Eu falei, isso foi sexta-feira às 8h22. Eu falei, oi, ela, oi. Tudo bem, Flor? Ela, tudo. Eu quero mais alguma coisa? Tipo, o quê? Foto? Manda uma foto agora. Minha mãe não deixa porque eu tiro fotos, né? Mas tem uma de manhã. Ok, vai ser assim. Eu mandei essa foto aqui pra gente. Eu peguei na internet também, da Larissa Manoela. Linda, como sempre. E vai também. Beijo, linda. Eu mandei essa foto aqui também, que era que eu tava. Aqui eu tô no perfil. Ela falou, linda, te amo. Beijinho. Bom, mesmo meus amigos dizendo que você é fake, mas eu não acredito. Pode gostar ele que sou oficial, mas eles querem perder a oportunidade de falar comigo. Deixa nem ligo. Ok, a Marisa falou com uma amiga minha, xingou ela, falou um monte de besteira. Isso é triste mesmo.